A 4ª Delegacia Regional de Polícia Civil de Nanuc vem informar que nesta manhã de quinta-feira, 25/8, uma equipe de 6 policiais civis cumpriu um mandado de prisão e um mandado de busca e apreensão na rua Inhapim, no bairro Laticínios, onde prendeu um homem de 33 anos que estava sendo investigado pelo crime de estupro de vulnerável. Na posse desse homem foi encontrada uma pistola Taurus municiada com 21 munições, uma porção de substância semelhante à cocaína e um aparelho de telefone celular. O material foi apreendido, encaminhado para essa delegacia e o preso será encaminhado para o sistema prisional, onde fica à disposição da justiça.